Boa tarde, pessoal. Aqui vai, vou dedicando como é que você vai melhorar a sua saúde. Eu sou uma profissional de educação física. Olha o corpo. Quer ter esse corpinho? Se ligue nessas dicas. Essas são as máquinas de aquecimento. E para começar, vamos aquecer. Agora eu vou pedalar. Agora eu queria ver se eu engordava as pernas. E aqui, após de 20 minutos, está dedicando para melhorar o sistema da localização do joelho. Porque às vezes a batata do joelho fica fraca e tem que ter uma possibilidade da batata do joelho para melhorar para a ser humana. Com o pé apoiado na borda, você vai ligar a estrela. Aqui é como uma escada volante, cara. Pode... Tem que andar. Tem que andar para chegar até as pessoas que vão pegar a bagagem. Agora eu vou me aquecer para começar a malhar. Agora eu vou fazer as abdominais. Para concluir, eu vou terminar na aula de dança. Isso foi só o aquecimento. Nós vamos começar a malhar. Agora você vai malhar nessa parte aqui, na máquina. Apoia bem muito a cabeça. Aqui é o voador. Como é que eu vou correr para frente? Pronto, agora vamos malhar de joelho. Quer ver o joelho? As batatas do joelho tá muito fraca. Aí para ver se as batatas ficam mais seguras na batata do joelho, né? Porque as batatas ficam fracas, a carne, aí desce e a pessoa fica até sem a bolha do joelho. Que tem isso aqui também. Acontece no ser humano, na ser humano. Em mulher também. Como é que eu vou malhar nessa máquina? Bota os pesos. Né? Tem que botar os pesos. Que peso? Tem que sentar ao Não, lado. Zuzu. Você bota ali, Zuzu, ó, lá em cima ali. Sim. Os pesos bota em cima. Mas era bom o negócio, ok? Malhar assim, essas partes do braço que tá magra, as pernas. Não, todo dia é uma cor diferente, aí hoje é só perna e bunda. E yeah. É. Pronto, aí onde é a bunda? Você não sabe onde é a bunda, não? Não, a bunda minha eu sei. Eu tô sendo aqui pra a bicha aqui. Eu acho que é se sentar aqui. Errei. Pronto, pode ser aqui também. Né não? Né não? Não.
você fica com a bunda maior. Na poupança. E dói. Aí bebe uma aguinha. E agora vamos malhar mais perto. Pra ver se engrossa os braços. Os braços, essa parte aqui. Fala, não me diga. Vocês, menininha, que tem banho aqui, ou às vezes a barriga tá grande, que fica banho aqui, não é o meu caso. Então vocês vão fazer só assim, pra perder possibilidade de não tá crescendo a barriga. Porque tem muitas que inventam que tá buchuda e não está grave. Agora vamos malhar a trips. Malhar o quê? Trips. Pra finalizar, a gente vai só terminar com essa barrinha de ferro. A gente coloca aqui. É. Aqui não é aqui dentro, porque eu sei. Aqui também não é. Aqui será que é? Não. É, poderia ser também de cada assim mesmo. Assim. Uma localização. Ou pode ser nessa aqui. Pronto. Sempre assim tá aqui. Aí como é que você malha assim? Aí fica difícil. Aí bebe uma aguinha. Estamos terminando aqui a aula de educação física. Espero que vocês tenham gostado. Se seguir o meu jeito, vai ficar meu corpo do mesmo jeito do meu.